Porque essa daqui, o objetivo dela é ficar mais glossy ainda. Mas enfim, bom gente, agora eu vou misturar. O ruim é que essa minha espátula tá com tinta. E eu tô com medo de, de deixar outra cor. Mas tudo bem, bora fazer. Bom gente, agora eu vou misturar. Mistura bem. E gente, pra quem não viu o vídeo da Gloss Slime, tá? E gente, como o meu pote já tava com ativador, eu já tô meio que dando ponto, tá? E gente, que nem eu falei, se você não viu o vídeo, primeiro vai ver esse primeiro e depois vai ver o outro, porque tá top, gente. Ela ficou muito glossy. Ó, ela estica bastante mesmo. Ela tá muito boa. E gente, agora bora continuar mexendo aqui. Ó, já tá meio que pegando ponto. Como eu falei, tinha ativador, né? Ela tá por ela, mas a gente vai precisar mais de ativador. Pronto. Nossa, gente, tá um vento. E meu cabelo só fica pecado, aí tem que ficar assim. Ó, mistura bastante. Vamos colocar mais ativador. Pra ela ficar mais light, né? A gente não quer cola. A gente quer slime. Ó. Mistura bastante mesmo. Ó, colocar mais ativador. Porque tava precisando demais. E, gente, agora não tem segredo. Só vocês colocando até dar o ponto de slime. E, gente, pede permissão para um adulto, tá? Seu responsável. Pergunta se você pode pegar creme, óleo de bebê, se você tiver irmão. Ou se você pode comprar. Ó, tá ficando assim. Acho que pra vocês aqui, ó, vai estar meio nublado, tá? Mas não tá nublado. Gente, coloquei, agora acho que eu coloquei muito, mas muito ativador. Mas bora mexer bastante. Bastante mesmo. Gente, desculpa que tem um carro ali, né? Eita, chato. Tem mais, ó. Vou colocar mais ativador. E eu acho que agora eu coloquei super demais. Mas tudo beleza, né? Colocamos mais um pouco de ativador, porque tá grudando no pote. Ah, gente, agora vai ficar com esse barulho. É sério, gente, sorry mesmo. Tá? Eu não consigo fazer ele parar. Senão, ó,
E também ele está fazendo o trabalho dele, né, gente? Vou colocar mais um pouco de ativador. E, gente, deixa aqui embaixo nos comentários um desafio para mim que eu vou estar cumprindo no próximo vídeo. Que é no vídeo da... Gente, agora só vou postar vídeo na outra, não nessa segunda, porque eu já tô postando esses vídeos, tá? Deixa eu colocar mais pra cá. Gente, eu já tirei do pote, mas ela tá muito grudentinha. Acho que vou até precisar de fazer mais ativador. Espero que não, né? Mas vamos misturar aqui bem. A gente tem que misturar bastante. Principalmente quando ela tá grudenta. Vou colocar aqui, ó. Ó, gente, ela tá super. Acho que vou colocar agora muito mesmo ativador. Melhor que dá pra gente mexer assim. Gente, acho que não vai precisar mais de bórax. Gente, que nem eu falo, eu chamo de bórax, mas não é bórax, tá? Só chamo mesmo. Bom, gente, agora eu coloquei só mais um pouco de ativador. Agora, é sério, eu não vou colocar mais ativador, porque senão vai ficar dura. Agora, gente, é hora da gente colocar massinha de vela. Eu vou colocar verde. Vamos abrir. Gente, eu não tô conseguindo abrir. Misericórdia. Meu Deus. Consegui. Ó, gente, a minha verde. É, já tá meio acabada. Então, eu vou colocar assim. Vou colocar mais outra. Vou fazer 3 camadas. Qualquer coisa nós colocamos mais. Agora a gente mexe. Mexe, mexe. Vou mexer. Ela é um verde meio neon. Gente, ficou linda. Não vai dar pra ver direito, mas eu vou colocar mais um pouco. Agora bora guardar. Nossa, clay, né? Nossa, já estamos... Porque ela já está toda acabadinha. E eu não quero gastar tudo. Uma hora, né, gente? Vou ter que gastar. Uma hora ou outra. Guarda aqui. Agora nós misturamos. Coloquei mais que vocês viram.
tá fazendo bastante clique. Tá, não bastante, mas mais ou menos, né? Não vai dar pra vocês escutarem por causa da obra que tá muito bom. Agora, gente, bora ver a diferença da butter para gloss. Essa é a butter e esta é a gloss. Então, a gloss faz mais barulho, estica mais. A butter, ela já tipo, ó, já é assim, entendeu? E essa, tipo, já deu. Ainda mais fazer esses estragos. E, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. E espero muito que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado demais. Se gostou, deixa o seu likezão. Se inscreve no canal caso não seja inscrito. Ative o sininho das notificações. Se vocês querem mais vídeos de slime, comentem hashtag quero mais vídeos de slime e receitinhas que eu vou fazer. E eu misturei sem querer. Enfim. Ó. E fui!